Eu falo olhando para lá. Isso. Ou falo olhando para vocês? Vamos, como é que eu... vamos começar, Pedro. Queria dar boa tarde, boa noite quase a todos vocês nessa sexta-feira. Vamos ter aqui uma entrevista muito importante, porque a gente já teve um bate-papo prévio com Pedro Celestino, presidente do Clube de Engenharia. Pode falar bastante sobre o que está acontecendo no mercado brasileiro de construção, engenharia de forma geral, onde a gente tem uma devastação jamais vista na história do Brasil. Quem participa da entrevista também é Paulo Moreira Leite, eu, Leonardo Atush. Saúdo a todos vocês. Antes de mais nada, agradecendo ao Pedro por ter aceito o nosso convite, por estar aqui. Alegria é minha por participar de uma conversa com um dos órgãos mais representativos da legítima imprensa brasileira. Te agradeço muito, Pedro, porque efetivamente, quer dizer, a gente tem um veículo de comunicação que atua em defesa dos interesses nacionais. Então, quando você fala da legítima imprensa brasileira, foi assim que eu compreendi o seu recado. Eu queria te pedir para começar falando, quer dizer, o seguinte, quer dizer, a gente tem dados, todo dia a gente vê matérias que saem na imprensa, 300 mil demissões, 400 mil demissões, 500 mil demissões no setor de construção. Enfim, quer dizer, qual que é o diagnóstico que vocês têm? Quer dizer, como é que você chegou a um desmonte tão profundo de um setor em que o Brasil era referência mundial? Veja bem, a economia brasileira, dos anos 30 para cá, é uma economia que ganhou uma dimensão que a torna uma das mais importantes do mundo. O Brasil, até 1930, era um mero fornecedor de matérias-primas. Vamos olhar desde o pau-brasil, açúcar, café, borracha, cacau. E importava tudo. Importava louça sanitária, importava pelha, importava taco. Nem a madeira nós utilizávamos, o pin de riga era valorizado. Esse era o Brasil até os anos 30. Getúlio é um marco do início da transformação do Brasil na potência econômica que ainda é hoje, que ainda é, apesar de tudo, uma das 10 maiores economias do mundo. E eu vou falar um pouco sobre essa transformação. Okay. Para você falar uma coisa que eu acho interessante, assim, o Brasil ainda é uma potência econômica. Nós, brasileiros, temos aquele célebre complexo de vira-lata. A gente volta e meia já acha que a gente foi para o fundo e já não volta mais. Você está falando, ainda é. Então eu queria que você falasse que é para... O senhor tem noção quando a gente fala do que está sendo perdido. Olha, esse país, nos anos 50, quer dizer, 20 anos depois do Getúlio, ainda era um país constituído de ilhas populacionais ao longo do litoral. Rio, São Paulo, porque no Rio, à época, ainda era maior que São Paulo, era a capital da República, e ainda era maior que São Paulo. Rio, São Paulo, Porto Alegre, Salvador, Recife, por aí vai. Juscelino muda o Brasil com a Constituição de Brasília, levando a capital para o centro do país. E ao levar a capital para o centro do país, obrigou o país a se voltar para dentro. O Juscelino, quando entra, o Brasil tinha 800 quilômetros de rodovia pavimentada. Não tinha nada. E de volta para o Rio de Janeiro. 800 quilômetros. Deixa o governo com 14 mil quilômetros de rodovias pavimentadas. O Brasil hoje tem 221 mil quilômetros de rodovias pavimentadas. Vocês vão dizer, pô, é muito? É pouquíssimo. Porque os americanos têm 4 milhões. A China tem quase isso. Esse é um país em construção. E é um país em que a engenharia, eu tenho orgulho de presidir o Clube de Engenharia, é um país em que a engenharia constrói o Brasil. E esse país, ao se voltar para dentro, se transformou rapidamente numa potência econômica. Em 64, por exemplo,
Quando nós tivemos uma ruptura semelhante aqui, estamos vivendo agora, o Brasil era a 56ª economia do mundo. O Brasil dependia do café. Ainda? Uma geada em São Paulo gerava uma crise cambial. O Delfim Neto foi escolhido ministro da Fazenda por ser especialista em café. Porque naquela época, o café representava 70% das divisas necessárias à importação de produtos brasileiros. Hoje o café, que continuamos a ser... sendo importante, mas... Não, continuamos a ser os maiores produtores do mundo, mas o café hoje representa 2% mas, da nossa receita de exportação. Mas, olha a transformação. Mas você, quer dizer, pela leitura histórica que faz, avalia que 64 foi uma ruptura que também teve como finalidade subordinar o Brasil a essa lógica de país-colônia, vamos dizer assim. Sim, teve no instante em que se estabeleceu, no âmbito da Guerra Fria, a opção de 64 foi claramente uma opção subordinada. Mas essa opção de subordinar os interesses brasileiros aos interesses norte-americanos não prosperou. Costa e Silva é uma ruptura com um projeto... Dentro do golpe. Uma ruptura com um projeto de subordinação do Brasil aos interesses norte-americanos e, ao contrário, restabelece toda a proposta de planejamento da economia que vinha... Do Juscelino. Não, do Vargas. Não, mas eles aprofundam. Eles que perseguiram tanto, o Juscelino também aprofundou. Avançaram. E olha, criam Embratel, dão força a Petrobras, um desenvolvimento extraordinário da siderurgia, construção naval. Olharam para o Brasil. Tinha um projeto nacional. Nesse período, no Costa e Silva. Não. Costa e Silva em diante. Em diante, não, ele começa no Costa e Silva. Começa no Costa e Silva, tá. Quer dizer, é uma ruptura no movimento de 64. O que o Brasil vive desde 30, eu volto ao início dessa nossa conversa, é um choque entre os que olham para fora, entre os interesses que nos querem ver subordinados à lógica do império financeiro. Você não chamaria de entreguistas, para resumir? Mas é para não usar o chavão. Tá. É só para dar conteúdo a essa proposta. É a proposta de que nós não precisamos de indústria. É a proposta que nós não precisamos nos desenvolver. É a proposta de que nós temos que ser fornecedores de matéria-prima. Temos que ser fornecedores de produtos agrários. Você acompanhou esse debate quando ele estava ocorrendo e quando ele era relativamente novo, né? Que é 64, que é os anos 50. Da onde que vem essa noção de que a gente não tinha vocação industrial, que a nossa vocação era agrícola? Qual era assim como é que as pessoas fundamentavam? Porque hoje em dia é uma coisa que as pessoas podem até pensar isso. Certamente, quando estão desindustrializando aqui, estão pensando nisso, mas como é que as pessoas vocalizavam isso? Como é que era possível alguém achar isso? Não, antes que o país estava realmente... Era explícito. Eugênio Goudin, engenheiro. Engenheiro, né? Representante dessa corrente. Ele, na verdade, é o pai ideológico de Roberto Campos, de Armínio Fraga e de outros aí, não é? Eugênio Goudin dizia claramente na década de 40, 1945, final da guerra, que o Brasil não devia se industrializar. Tem textos dele. É o debate. E o Roberto Simons, que veio a ser senador por São Paulo, ao contrário, dizia que era essencial que o Brasil se industrializasse. Esse debate permeou a década de 50. O Getúlio cai porque... cria Petrobras, cria Eletrobras e ousa enfrentar a visão norte-americana que se contrapunha ao interesse da industrialização brasileira. Os norte-americanos queriam que a gente fosse consumidor de produtos deles. Sim, muito bem. O que, que acontece? O Getúlio suicida e quem que assume o Ministério da Fazenda no dia seguinte? Eugênio Goudin.
Não, ele é que toma. Eles tomam o poder mesmo. Tomam o poder. Quer dizer, o Café Filho era realmente um testa de ferro. Era um testa de ferro para Então, entendi. Claríssimo. Goudin vai para o Ministério da Fazenda para dizer assim, nada. E aí, o Juscelino não podia voltar em 55. Muito bem, eu vou contar essa historinha. Vou contar essa historinha. E o Goudin assume e o... Nossa. O Café Filho propõe revogar a lei do petróleo. Olha que interessante. Não, gente, só fazer um comentário. Eu vou pedir para todo mundo compartilhar a entrevista, porque a gente está tendo aqui uma aula de história. Quer dizer, o que o Pedro Celestino, presidente do Clube de Engenharia, está fazendo, quer dizer, é relacionar já o suicídio do Vargas a essa questão do petróleo, quer dizer, por toda a pressão que foi colocada, um dia depois, a primeira coisa, a revogação da lei do petróleo. Eu só tô não, a proposta. Só estou fazendo esse comentário, quer dizer, porque nós entrevistamos a presidente Dilma Rousseff na transição, vamos dizer assim, entre o primeiro afastamento na Câmara e o afastamento definitivo, ela dizia, a primeira coisa que mudarão será a lei do petróleo. Então é importante ter essa visão histórica do processo para a gente entender, quer dizer, como essa tentativa de intervir de fora no Brasil em nome de interesses que não são os nacionais, vem de longe. Te devolvo a palavra. Veja bem, eles tentam acabar com a Petrobras no momento seguinte. E por que não terminam, não acabam com a Petrobras? Porque consultaram o Estado-Maior das Forças Armadas e o general Cão Robert, que era o chefe do Estado-Maior das Forças Armadas, consultou os chefes do Estado-Maior das três forças e as três forças foram contra acabar com a Petrobras. Por quê? Porque para os militares, desde o final da Segunda Guerra Mundial, quando eles viram e sofreram, porque foram para a Itália e viveram a guerra, viram o que significava exército moto-mecanizado, o que significava aviação, o que significava o petróleo para a economia, eles, desde o final da Segunda Guerra Mundial, se empenharam em assegurar que o petróleo fosse mantido em mãos do Estado. Não por acaso, criam o Centro de Estudos de Defesa do Petróleo, quatro generais do Exército, inclusive o Horta Barbosa, que tinha sido presidente do Conselho Nacional de Petróleo, e o ex-presidente Arthur Bernardes. Ou seja, 54 leva o Getúlio à morte, mas fracassa. Fracassa. E olha, viam, naquela circunstância, queriam se manter no poder de qualquer jeito e impedir que o Juscelino fosse eleito, porque o Juscelino representava a continuidade do projeto Vargas. Não, e do projeto Brasil. Que era o projeto Brasil brasileiro. Final do ano de 54, os três ministros militares lançam uma carta à nação pedindo ao Juscelino que não fosse candidato em nome da conciliação nacional. Aqueles mesmos que tinham sido... Os generais que pediram o fim da Petrobras. Não, eles não pediram o fim da Petrobras. Vamos nos ater à verdade histórica. Eles eram os ministros que foram escolhidos pelo Café Filho. Ah, ok. Os ministros do Café Filho já estavam em outra. Não, o Lott estava, era um desses ministros e depois era um desses ministros. Só para vocês entenderem. Vamos entender, explica aí como a coisa é complicada e como é bom para quem está vivendo hoje. Às vezes uma comparação histórica ajuda. Aí o que acontece? Os três ministros militares lançam uma carta à nação pedindo ao Juscelino para não ser candidato a presidente em nome da conciliação e da pacificação de espíritos. O Juscelino então responde que Deus lhe poupara o sentimento do medo e com isso tornou a sua candidatura irreversível. O Carlos Lacerda, que naquela época era o principal líder do governo Café Filho, então diz o seguinte: o Juscelino não pode ser candidato. Se for candidato, não pode ser eleito. Se for eleito, não pode tomar posse. Se tomar posse, tem que ser derrubado. E se tomar posse, tem que ser derrubado. Ele disse isso, está nos livros. Qualquer semelhança com a situação que vivemos hoje não é mera coincidência. Mas essa fala do Lula hoje. Mas vejam vocês. Mas é que essa história tem um final que também é surpreendente, se a gente, né?
Por quê? O Juscelino ganha. Ele ganha, mas tem uma eleição à vista, tentam impedir a eleição e não conseguem. E olha, naquela ocasião, o Brasil, como eu disse já aqui, era uma economia fraquíssima. E o que estava em jogo era saber se o Brasil ia ter uma proposta de desenvolvimento voltado para os interesses do nosso povo ou se ia regredir à condição de mero fornecedor de matérias-primas. Isso. Voltar a ser o fazendão do café com leite. Voltar a ser, né? O fazendão do café com leite. Isso aí é que polarizou a atividade política no Brasil naquela época. E os americanos perderam. E eu vou dar um exemplo que é interessantíssimo. O Juscelino assume com o plano de 50 anos em 5, transferência da capital para Brasília, fortalecimento da siderurgia, da indústria de base, da construção naval e da indústria automobilística. Ora, os Estados Unidos tinham aqui a General Motors e a Ford desde os anos 20. Não entraram no plano da indústria automobilística. O Juscelino trouxe a Volkswagen, a Wehrmacht, a Simca, a Alfa Romeo. Só veio de americano a Willys porque o exército exigiu que viesse a Willys para trocar os jipes que eles tinham desde a Segunda Guerra Mundial. Com isso, os americanos perderam o mercado brasileiro, o mercado automobilístico. E não vieram certamente porque não quiseram vir. Que era só outra industrialização. Mas vieram porque não quiseram. Queriam o país. Não, eles quando entraram, quando eles viram que o país estava mudando, eles correram para entrar. Correram para entrar, mas já tinham perdido a liderança. Eram retardatários. Ficaram retardatários em um mercado que era cativo deles. Era o Fordinho 29, era o caminhão. Mas por que para isso existia um interesse geopolítico de impedir a industrialização? Que era esse. De um potencial concorrente. Então, tudo que existia era impedir a industrialização brasileira. E veja bem, quando eu falo impedir a industrialização brasileira, não estou dizendo o seguinte, a industrialização tem que ser feita só por brasileiro. Não. A indústria estrangeira que vem para cá, ela vem participar do nosso mercado, gera emprego, paga imposto e se comporta como se nacional fosse. Tem contradições? Tem. Mas ela desempenha um papel importante na economia. E contra isso os americanos... Eles eram contra também. Agora, quando você fala isso, assim, vou dizer assim, muita gente fala assim, não, isso é teoria da conspiração. Lá vem os caras dizendo que os americanos eram contra. Como é que a gente vê que eles... Como é que a gente pode demonstrar, perceber, porque o senhor tem razão, que não é uma conspiração, que realmente havia um interesse concreto e, em nome desse interesse concreto, eles queriam realmente manter o fazendão aqui. Olha, você vê um exemplo disso, a política externa brasileira. Porque para ter esta autonomia na gestão da economia, você tem que ter uma política externa que não seja subordinada. Por isso, você vê progressivamente a política externa brasileira do governo Juscelino para cá vai se distanciar da visão norte-americana em busca de um posicionamento independente no cenário geopolítico mundial. Soberano. Mas aí depois, quer dizer, o Juscelino governa com grande sucesso. O Castelo tenta realinhar e perde. E os demais governos militares tiveram uma postura... Reorientam o Brasil na linha do interesse nacional. Na linha desenvolvimentista. Bom, aí... História continua, redemocratização, a onda neoliberal, privatizações, tudo mais, para a gente chegar ao presente. Quer dizer, a gente teve governos Lula, governo Dilma, descoberta do pré-sal, a tentativa de fazer do petróleo o motor de uma grande industrialização brasileira com indústria naval, com fornecedores de cadeia de óleo e gás, a engenharia vivendo talvez seu melhor momento, se a gente for imaginar volume de obras, de empregados e o Brasil também, quer dizer, ocupando mercados... África, América Latina, e de repente tudo isso é atacado. Ou seja, então isso não é coincidência, faz parte da mesma lógica. Faz parte da mesma lógica. Veja bem, a nossa engenharia, eu estou fazendo 50 anos de formado, comecei como estudante a traduzir plantas do inglês da Foster Wheeler para a Petrobras. Nós não tínhamos
engenharia capaz de projetar e montar refinarias de petróleo. 10 anos depois, a Petrobras estava fazendo, com engenheiros brasileiros, com mão de obra brasileira, a refinaria do Vale do Paraíba, a refinaria de Paulínia. Isso quando foi? Isso década de 70. Década de 70, ninguém vai reinventar a roda. Nós não temos nada contra o estrangeiro, mas nós temos uma das engenharias mais capazes do mundo. Nós estamos presentes em 41 países. É. Disputamos mercado na Europa, nos Estados Unidos, na África. Disputamos, estamos ou disputávamos? Não, continuamos a disputar, porque as empresas que trabalhavam no exterior continuam a trabalhar no exterior. Ao contrário, estão perdendo aqui e estão querendo acabar com o nosso mercado aqui. Nós não somos contra técnicos estrangeiros, empresas estrangeiras, mas é um absurdo abrir o mercado brasileiro no momento em que há 50 mil engenheiros desempregados, quando cadeias produtivas são destroçadas, quando 60 anos de capacidade técnica, gerencial, administrativa é jogada no lixo em nome da moralização. Mas olha aqui, isso é importante falar. Isso é, vamos, importantíssimo dizer. Ninguém é contra o combate à corrupção. Toda a sociedade quer, evidentemente, quer que dinheiro público seja bem empregado e seja empregado corretamente, sem roubo. Então, nenhuma dúvida em relação a combater desmandos e malfeitos. Mas que se respeite o processo legal. E que se respeite empresas e empregos. A Volkswagen recentemente foi pilhada. Siemens, Alstom. Não, mas empresas? A Volkswagen, que está, todo mundo sabe, 8 milhões de clientes fraudados no mundo inteiro por conta de índices de poluição ambiental. A diretoria caiu, a processada, não sei se está presa, pagou multa milionária, mas não deixou de produzir um veículo. Aqui, nós jogamos fora a criança, a água e a bacia. Isso é que está errado. E isso tem um objetivo político, sim. Diga, tem o objetivo de desmantelar a capacidade produtiva brasileira. Porque isso não é pontual. Está se desmontando toda a estrutura produtiva do país. Não querem privatizar a Petrobras, mas estão esfacelando a empresa. Estão vendendo em pedaços. Eu digo a vocês, sem medo de errar, a se manter essa política, em 4 ou 5 anos, o Brasil será grande importador de derivados de petróleo e de petroquímicos, tendo a maior reserva de petróleo descoberta nos últimos 30 anos, ou seja, que é a do pré-sal. Isso é um crime de lesa pátria. Agora, a Petrobras é responsável por uma cadeia de mais de 5 mil fornecedores nacionais e estrangeiros. É uma das âncoras do desenvolvimento industrial brasileiro há 60 anos. Ela não pode ser gerida como se fosse um botequim. Agora, ela tem um compromisso com o nosso desenvolvimento. E não é por defender o Estado, não. São as 5 mil empresas que trabalham com ela. Mas eu queria nacionais e estrangeiras. Muitas. O senhor falou tudo isso em nome da moralização. Quer dizer, como é que o senhor vê o papel da Operação Lava Jato neste processo? Acho que é uma operação com final determinado. Com final determinado. É, de contribuir para o desmanche da economia brasileira. Ou seja, então a moralização é só a fachada? Ah, é claro. Eu não tenho a menor dúvida disso. Eu não tenho a menor... O poder no Brasil foi capturado pelo capital financeiro e por uma aliança entre o setor mais dinâmico da economia brasileira, que é o agronegócio, que ideologicamente tem a mesma cabeça do pau-brasil, do açúcar, do café, do cacau, da borracha. 64, né? Isso. É o setor mais dinâmico da economia brasileira, mas continua despreocupado com o interesse nacional. A sua preocupação é com a Bolsa de Chicago, com a Bolsa de New York, com a Bolsa de Londres e com Miami. Mas como é que entra o judiciário nisso? Porque, em tese, o judiciário tinha que ser neutro. É uma aliança do agronegócio, dos evangélicos, dessas diferentes crenças que pululam por todo o nosso país,
e se aproveitam da crendice popular com uma pauta reacionária, antinacional, comandada de fora. Pois é, eu vou aqui só ler um comentário do Leandro Soares da Costa, que está dizendo o seguinte: uma aula do presidente Pedro Celestino, só quero mandar um abraço a esse grande brasileiro, boa pessoa. Lembra que o senhor concedeu a ele uma entrevista para contribuir com o trabalho de conclusão de curso em jornalismo a respeito da Operação Lava Jato. Por isso que eu te pergunto, quer dizer, a operação ela ganhou um status, ela foi quase santificada, ela foi sacralizada no Brasil em nome do combate à corrupção, porque efetivamente, quer dizer, foram descobertos aí, quer dizer, mecanismos de financiamento, de campanha e tudo. Não, e roubo mesmo, não é só? Efetivamente. Não esconde atrás do dedo. Claro. Não. Roubo claro, é roubo. Claro, objetivamente. Mas enfim, quer dizer, aí o senhor fala, quer dizer, que isso aí, tá, isso aí tem um objetivo determinado, que é implodir tem. O projeto de desenvolvimento olha nacional. Aqui, veja o seguinte, quando se faz uma operação dessa natureza sem balizar preservação de empresas e de empregos, eu dei o exemplo da Volkswagen, eu dou o exemplo da Alstom, da Siemens, você dá exemplos nos Estados Unidos toda hora. É? Mal feitos se combate. E a predisposição a delinquir está sempre um passo adiante da lei. Isso, então sempre é possível delinquir. Sempre haverá um bandido na sempre, frente da polícia. Sempre, isso desde que o mundo é mundo. Então nós temos que ter a preocupação, sim, com a moralidade, com o uso correto dos recursos públicos. Mas não é para ser um espetáculo, não é? O espetáculo que é, que mobiliza setores do judiciário, setores da Polícia Federal, setores do Ministério Público e uma imprensa goebbeliana, uma imprensa que está vinculada no mundo, não é só no Brasil, ao capital financeiro. Pois é, esse é hoje, quando vocês são mais jovens, mas eu li o Le Monde, eu tinha uma opinião independente na França. Você tinha publicações em todo o mundo que refletiam diferentes linhas de pensamento. Hoje, em qualquer lugar do mundo, a grande mídia é capturada pelo interesse do mercado. Mercado financeiro. Financeiro. Não é um mercado amplo. Não, assim. É financeiro, chamado mercado. Pois é, mas falando da imprensa, quer dizer, antes da entrevista a gente batia um papo lá embaixo, o senhor falava da história do Assis Chateaubriand, que foi eleito senador e tinha ali um papel que era combater a questão do projeto nacional, da Petrobras e tudo mais. Aí eu lhe perguntei, quer dizer, financiado de fora? O senhor dizia, evidente que sim. Quer dizer, como é que o senhor vê o papel da imprensa brasileira hoje nesse processo? Globo, Abril, Folha, todos que apoiaram esse processo, veja bem, que a gente aqui chama de golpe. Eu não chamo, eu não acho que... até porque o comportamento deles é o mesmo desde sempre. Não é em nenhum instante. Mas não pode ter sido vários golpes? Não, eles têm uma pauta que é uma pauta que não coincide com o interesse nacional historicamente. Historicamente, o interesse... eu lembro da época do Hélio Fernandes. O Hélio Fernandes ganhava dinheiro, não era com o que publicava. Com o que não publicava. Era com o que não publicava. Então, o papel da imprensa no Brasil é um papel deletério, eu digo hoje. Porque hoje nós estamos submetidos a um monopólio de informação que deforma, não é um monopólio de informação que esclarece. Por isso, o papel de órgãos da imprensa alternativa, como de vocês, é muito importante. Mas, enfim, aí a gente está nessa situação, quer dizer, de hoje você tem um desmonte, eu queria te perguntar, assim, quer dizer, concretamente, por exemplo, enfim, o senhor fala de todo o projeto de destruição nacional, mas vamos falar da questão que hoje é muito sensível, indústria naval, né? Algumas pessoas, o Brasil não deve ter indústria naval, porque a Sete Brasil, que era uma empresa símbolo desse negócio, a tese dessa operação policial, que essa empresa existia só para garantir um projeto de poder do PT, não para fazer navio, para empregar pessoas, para nada disso. E a empresa está desaparecendo, o Brasil tinha atraído estaleiros do mundo inteiro, eram sete, Rio Grande do Sul, Bahia, Rio, tudo isso está acabando. Porque o projeto foi criminalizado. Quer dizer, como é que o senhor vê essa iniciativa e o ataque que foi feito aí? Olha, vamos
colocar a bola no chão. A Sete Brasil é uma boa ideia. Qual é a ideia da Sete Brasil? A Sete Brasil são sete sócios, a Petrobras minoritária, e sete sócios financeiros, inclusive grandes bancos, fundos de pensão e grandes bancos. Então, como concepção, a Sete Brasil seria responsável por fabricar no Brasil sondas de interesse da Petrobras para explorar o pré-sal. Seriam 28 sondas. E com isso geraria empregos aqui, a indústria nossa seria desenvolvida, enfim, teria grandes benefícios. A Sete Brasil foi organizada com o que havia de melhor na engenharia da Petrobras. O Pedro Baruchco era o chefe do serviço de engenharia da Petrobras. Com uma carreira inatacável, até irreprochável então. Até então. Quer dizer, eu não posso criticar a criação da Sete Brasil, porque ela foi bem concebida e concebida com o que havia de melhor. A Petrobras, por seu lado, como sócia minoritária, ela deixava de ter que investir no projeto e reservaria mais recursos para a sua atividade principal. E essa que é buscar óleo, encontrar óleo e produzi-lo. E a Sete Brasil iria ao mercado com os contratos que faria com a Petrobras, os contratos de aluguel, com isso alavancaria recursos para possibilitar a construção das sondas. Então, do ponto de vista conceitual, não tem nenhuma crítica a fazer a Sete Brasil. Até aí, não aparece bandalheira de ninguém. É a coisa tanto que deve ser feito. Tanto é que o Santander entrou, quer dizer, os grandes bancos brasileiros participaram. Quer dizer, nenhum banco coloca dinheiro em aventura. Principalmente banco de primeira linha. Muito bem. Agora, há erros. Não estou nem falando da bandalheira. Claro. Estou falando de erros. A política de construção naval era uma política correta. Produzir no Brasil, gerar empregos no Brasil, vai gerar impostos no Brasil, desenvolver a indústria no Brasil, é muito melhor do que comprar da China, da Coreia, seja de onde for. Que não é a visão de hoje. Mas foi feita uma farra na área naval. Porque é mais fácil hoje eu te dizer onde não tem estaleiro, porque só não tem estaleiro no Amapá, no Maranhão, no Piauí, no Rio Grande do Norte, na Paraíba, em Sergipe. Ou seja, houve um excesso de euforia. Ah, em cima de um cliente. Em cima de um cliente que era Petrobras. Não é possível. Isso aí não para em pé. Isso eu dizia na época. Não para em pé. Porque se o Brasil quiser ter uma política de construção naval consistente, o Brasil deve concentrar seus estaleiros onde há a tradição da construção naval. Rio de Janeiro. O Rio Grande do Sul já tinha alguma tradição. Não é nenhum Santa Catarina que está lá. Minha visão é nacional. Pois é, mas enfim. Agora, fomos fazer estaleiro em tudo quanto é canto. Você faz um estaleiro em Pernambuco, que é o melhor do mundo, é o maior do mundo. Tudo em Pernambuco é assim, né? Aí eu dizia assim, olha, é complicado. Por quê? Porque você não transforma um cortador de cana em soldador de primeira linha com um cursinho valita de 4 meses. Resultado, o primeiro navio que fizeram, 2 anos e meio de atraso, e saiu torto. Ou seja, é uma curva de aprendizado. Visão, vamos dizer assim, esse excesso de otimismo gerou erros. Olha aqui, uma coisa é a gente ter uma proposta de desenvolvimento, uma proposta de olhar para o interesse do nosso povo, combater o entreguismo. Tudo. E a outra coisa é ter uma visão acrítica claro, de erros.
de que tudo estava correto. Isso aí foi um desastre. Também vale para a própria Copa do Mundo, quer dizer, que envolve engenharia, quer dizer, de repente 12 estádios precisavam de tudo isso. Isso pode ter gerado desperdício de recursos. Olha, nós temos que ter uma visão crítica dos erros cometidos nas últimas décadas. E vou dizer uma coisa essencial. O Brasil cresceu muito, como eu disse já, entre os anos 30 e 80. Tinha uma das maiores taxas de crescimento do mundo, superada só pelas do México e da União Soviética. Em 90, o Collor acaba com o planejamento. E de lá para cá, não tivemos mais planejamento. O Ministério do Planejamento destina-se única e exclusivamente ao controle da execução orçamentária. Controle de orçamento, exatamente. PAC não é plano. Ministério de Minas e Energia. PAC não é plano. Que começou a planejar investimentos no setor elétrico, energia eólica, agora hoje virou um balcão de venda. Não tem. E olha, o desmonte do setor elétrico brasileiro, a bem da verdade, não começa com esse governo, não. Começa com o Fernando Henrique. É agravado com Lula em 2004 e aí piorado e destruído a partir da dona Dilma em 2012. Isso tem história. Isso não é. A gente critica a administração do Parente na Petrobras. Eu sou um crítico da administração dele. A diretoria do Parente é a diretoria do Bendini. A Petrobras já estava em processo de destruição no governo Dilma. Eu queria justamente entender, já que estamos entrando nos erros também, de um projeto que a gente considera correto, mas que a gente vê que teve erros, por que esses erros foram cometidos? O que aconteceu que a gente, de repente, começou a desandar? Olha, são coisas da política, né? Isso. O fato do arco de alianças que deu governabilidade ao presidente Lula ser um arco muito amplo, primeiro fez com que ministérios e empresas fossem entregues em porteira fechada. Deu no que deu. Você começa pedindo dinheiro para a campanha e acaba levando para casa. Claro. Você tem uma estrutura de poder no Brasil que favorece a má aplicação do dinheiro público. Uma das questões essenciais para o Brasil sair da crise é a sociedade discutir a reforma política. Isso vai da direita à esquerda, porque nós só conseguiremos ter uma administração pública voltada para o interesse público, para o interesse da sociedade, quando os representantes tiverem uma legitimidade maior do que a que tem hoje. Ou seja, sem financiamento de campanha, empregados de empresas. Isso. Porque isso fez muito mal à engenharia. Quer dizer, como a engenharia, quer dizer, a grande contratada do setor público, ela se tornou também a grande financiadora. Você quer ver uma coisa? O governo Dilma criou pregão para contratação de serviços e obras de engenharia. Então, você compra hoje um serviço de engenharia como se você estivesse comprando papel higiênico. A qualidade vai para o espaço. Isso é dona Dilma. Mas eu queria... Foi dona Dilma. Eu queria te pedir, Pedro, a gente vinha nessa questão... E aí é claro que continua. Pega o que o Dias Leite cria a CPRM. Foi o melhor ministro de Minas e Energia que nós tivemos. É? É. Ministro Médici, hein? Porque era de Minas e de Energia. Porque a tendência do ministro ser um ministro só de energia. Ele cria a CPRM, Companhia de Pesquisa e Recursos Minerais. Ele dá uma força à Vale do Rio Doce extraordinária, transformando a Vale do Rio Doce na maior empresa de mineração do mundo. E isso foi mantido pelos demais governos, atravessou aí diferentes governos. Hoje, nesse governo, 5 das superintendências regionais da CPRM, das 8, já foram entregues para agente penitenciário, técnico de contabilidade e coisas do gênero, sem o menor menosprezo à dignidade de qualquer ofício, trabalho ou profissão,
atividade de pesquisa de recursos minerais tem que ser conduzida por geólogo. Não é de livre nomeação. E o que está acontecendo, por conta da lógica da reprodução da política, é loteamento. Agora, me diga uma coisa, assim, o senhor que já viu muito. Na situação concreta, vamos pensar assim, situação concreta, Brasil, o Lula ganhou a eleição, nas circunstâncias ganhou, Dona Dilma foi eleita nas circunstâncias ganhou. Teria poder, como é que você agiria de outro jeito? Como é que o senhor vê para agir de outro jeito? Porque se for fazer, for parar o país para fazer uma reforma política naquela época, o Brasil eu parava. Como é que faria? Eu quero ficar imaginando assim, a angústia, assim. Como é que seria assim? Eu vou dizer para você uma coisa. Vou dar um exemplo da história, porque você sempre a história dos ensinos. Exatamente. Vem cá, quantos deputados tinha o Collor no dia que se elegeu? Nenhum. E qual foi o ato mais corajoso que você viu da história política brasileira? Confisco, você vai dizer? É. Ele tinha 3 deputados. E aprovou. A força do presidente da República é uma força gigantesca. É a força do voto. Do voto popular. Corajoso. Então, isso... Não, esse governo é um governo corajoso. Esse governo, ele afronta a sociedade. É uma coisa que me surpreende. A visão que se tinha do Temer era de que era um conciliador, um algodão entre cristais, porque o PMDB tinha vários caciques regionais. E que ele não iria. E ele navegava ali entre as diferentes forças regionais do PMDB. Na política, talvez sim. Mas ele tem a percepção do poder do cargo de presidente da República. E não tem medo de usar. Não tem medo de usar. O Pedro. Quer dizer, você assim, mesmo que ele use para o mal. Não estou dizendo isso. Tá, eu usei o exemplo. Eu usei o exemplo do Collor. Que também não é do. Estamos falando bem, né? Mas eu estou dizendo é o poder. Eu acho que é importante a gente esgotar a questão da Petrobras, porque a gente falou da Sete Brasil, o senhor falou que o projeto era conceitualmente bom, que houve exageros. E eu queria te colocar a questão que está na pauta desde uma semana, 10 dias, que é a questão da política de conteúdo nacional, MP795. Por que eu te coloco isso? Quer dizer, porque surgiu uma denúncia na Inglaterra, foi publicado no jornal The Guardian, foi publicado em vários veículos, dando conta de que o secretário executivo de Minas e Energia hoje é um lobista da Shell. O ministro do Comércio britânico veio ao Brasil, fez um relatório, disse, olha, ele está nos ajudando e vai atender nossos interesses. Quer dizer, o que era atender o interesse das petroleiras? Acabar com a política de conteúdo nacional, flexibilizar leis ambientais e também conceder isenção fiscal. Né? Nesse sentido, quer dizer, eu queria te pedir uma posição clara, quer dizer, qual que é a sua visão sobre esse ataque ao conteúdo nacional pela Petrobras? Primeiro, o conteúdo não é nacional, é local. Local, conteúdo local, isso. Que pode ser multinacional fabricando aqui. Exatamente. Primeiro, o conteúdo é local. Segundo, mas é bom ser local do que não ser. Evidente, né? Evidente. Eu estou fazendo o reparo porque é para mostrar que a nossa visão não é xenófoba. Tá. A nossa visão é de defender empresa e emprego. É isso aqui. Desenvolvimento. Porque eu podia chegar aqui e defender Petrobras 100% estatal. Não é a bandeira da agora. Pode ser até que em algum instante seja. Particularmente, eu acho que ela não deve ter ações no exterior para impedir que interesses externos... agora que começa a interesses, como estão destruindo agora. Para que interesses externos possam opinar aqui dentro. Não é? Sendo uma empresa estratégica. Mas não é isso. O que é importante é garantir empresas e empregos. Como eu disse, 5 mil empresas na cadeia produtiva de petróleo, empresas de primeira linha. Porque a Petrobras ganha prêmios há décadas competindo com todas as petroleiras. E a visão que está a prevalecer na Petrobras, a bem da verdade, desde a administração Bendini, já era de vender ativo, de sair de investimento. Era de desmontar a empresa. Tanto que nenhum diretor foi trocado. Ora, se nenhum diretor foi trocado, que, né? É porque estavam de acordo com a política que continuou a se desenvolver. Claro, mas enfim, mas e essa questão? Isto aí acaba com a visão de desenvolvimento.
O exemplo que eu uso em relação ao petróleo é um exemplo histórico. Noruega e Nigéria eram dois países paupérrimos há 50 anos. A Noruega, mais atrasada da Europa, e a Nigéria, como todos os países da África. Descobrem petróleo na mesma época. A Nigéria era no Golfo do Níger e a Noruega no Mar do Norte. A Noruega adota uma política de proteção ao conteúdo local, de desenvolvimento de tecnologia, de importação de tecnologia, generosa na atração de capitais externos para produzir localmente. E a Nigéria? Rendeu-se ao canto da sereia das petroleiras, tal como a Shell fez recentemente agora no Brasil. Onde está a Nigéria? Onde está a Nigéria? A Nigéria é um barril de pólvora, tem 170 milhões de habitantes e vive um conflito social insuperável, insolúvel, a manter-se essa política. E a Noruega tem os melhores índices de desenvolvimento humano do planeta. Ou seja, então o Brasil, quer dizer, que tinha um futuro colocado, está jogando fora. Está jogando fora. Minha crítica é uma crítica. Então, nesse caso, tem que fazer um elogio à política da Dilma. A Dilma mudou a política do petróleo. Não, querido. Ela definiu a política. Não, ela criou o modelo de partilha. Não, quem criou o modelo de partilha foi Lula. Ele foi implantado no governo Dilma. Tá bom, mas foi a lei é do Lula no auge da popularidade dele. E só passou porque ele tinha 80% de popularidade. Porque os interesses contrários achavam que não dava para confrontar. Tiveram que se conformar. Mas, quando a Dilma entra e começa a implantar essa política, veja bem, política de conteúdo local existe desde que a Petrobras foi criada. Claro, mas é sempre atacada pelos tucanos há muito tempo. Não! Então, vamos ser justos. Mesmo no governo Fernando Henrique Cardoso, preservou-se interesse local, indústria local. Essa indústria não nasceu ontem, claro, no governo Lula, não. Essa indústria, não, essas 5 mil empresas... Esse discurso de atacar o conteúdo local... Essas 5 mil empresas... Então, aí há 40 anos, 50 anos, cresceram junto com a Petrobras. Em momentos com mais benéficos, momentos em que são mais bem recebidas e momentos em que não são tão bem recebidas. Mas você não tem uma política deliberada de afastá-las. Mas não teve uma política deliberada de produzir menos, de não investir, de esvaziar a Petrobras? Teve isso? Teve. O seu Fernando Henrique Cardoso, no segundo mandato... Pelo amor de Deus! No segundo mandato, tentou fazer, eu vou lembrar a história, tentou até mudar o nome da empresa. E foi quem colocou na Bolsa de New York. Exatamente. Não é? Isso aí foi depois que o Renan saiu. O Renault, ele vinha da tradição de empresas estatais fortes. Porque o Renault, antes de ser Petrobras, o Renault foi presidente da Vale muitos anos. O Renault era um quadro do setor público. E ele tinha um papel nesse ponto de vista de soberania. Ele manteve a Petrobras. O Renault manteve a Petrobras na trajetória histórica que tinha. Porque ele foi vítima daquela porrada do Paulo França, a gente sabe. Sim, mas enfim. Tá bom, eu estou falando a visão... Da visão de Estado. Eu quero saber disso que você está falando. Eu quero saber disso. Mas o Renan está muito para trás. Vamos falar de hoje, porque é importante agora, essa questão de Repetro, por exemplo. A 795, a gente está falando aí... Agora, Repetro, isso. Não, é renovação por 20 anos da isenção. Essa isenção foi estabelecida pelo Fernando Henrique, e não foi tocada por nenhum governo, em nome da preservação de contratos. Quer dizer, contratos, quando não atendem ao interesse nacional, têm que ser revistos. O Getúlio fez isso com Itabira Iron. Quando o Getúlio quis criar a Vale do Rio Doce, caçou a concessão do seu Farcar, que era americano, fortíssimo. Claro, mas caçou. Eu queria. O Arthur Bernardes fez isso.
O poder, eu estou voltando... Só volta ao colo, não faz sentido. O poder do presidente da República é um poder muito grande. O Jango, quando foi eleito, ele, presidente da República, assumiu a presidência na crise da renúncia do Jânio, colocaram o parlamentarismo. Um ano depois ele fez um plebiscito e voltou ao presidencialismo com 80% de aprovação. É muito... Esse negócio de dizer que o presidente da República tem que se acomodar para poder ter maioria no Congresso, tem maioria no Congresso se tiver linha firme. Se não tiver linha firme... É. Vamos voltar para a MP795. O senhor falou, 50 anos atrás a Nigéria descobriu, a Noruega descobriu. Uma foi para o modelo de desenvolvimento e a outra foi para o modelo de entregas petroleiras. Essa questão da Shell, na sua opinião, quer dizer, essa medida provisória, denunciada, que desdobramento deveria ter? Vamos imaginar o seguinte, quer dizer, se o senhor fosse presidente da República, então, e saísse na imprensa inglesa, que o secretário executivo do Ministério de Minas e Energia está lá defendendo os interesses da Shell. Quer dizer, o que deveria ser feito numa situação dessa? Olha, isso são questões éticas, são questões de foro íntimo. O presidente da Shell, em 2015, comprou a BG, British Gas, quando o petróleo estava a $30 o barril. E foi muito criticado por ter comprado a BG. Petróleo em baixa? Como que você... Vai comprar. Olha, eu estou comprando porque a BG tem muita reserva no Brasil. E eu aposto no Brasil. Aposto no pré-sal. Eu aposto no Brasil. A Shell produz hoje no Brasil 100 mil barris dia e eu quero que a Shell em 5 anos produza 500 mil barris dia no Brasil, o que corresponderá a 20% da produção mundial da Shell. Isso ele, são declarações dele. Hoje a Shell já produz mais de 300 mil barris dia no Brasil. A Shell é coerente. Eu não posso criticar a Shell. A política dela é uma política explícita. Qual é o interesse da Shell? Explorar óleo no Brasil, refinar óleo na Europa, nos Estados Unidos e vender pelo mundo, não necessariamente para o Brasil. Então, ele está defendendo os interesses dos seus acionistas. Se o governo brasileiro não percebe que esta política é uma política que contraria o interesse brasileiro, o que nos cabe é votar para colocar um governo que nos defenda. Não, o problema, nos é defenda. O problema é que as pessoas votam, mas aí quando votam, quer dizer, mas, existem golpes, existem rupturas. Na minha visão, fora da democracia não há salvação. Se vier golpe, é em cima da gente. Pois é, hoje a gente está numa situação fora da democracia. Agora, só falando disso, você falou do lote. O lote, no caso raro de um golpe que foi a favor da gente... Foi a favor da democracia, portanto, né? Mas na verdade é um caso raríssimo. Mas o lote está muito longe. O presente é tão, vamos dizer assim, quer dizer, amargo, que a gente tem que falar mais do presente. Vamos falar do presente o seguinte, quer dizer, na sua visão, dos candidatos à presidência, quer dizer, quem representa de maneira mais coerente os interesses do setor de engenharia? Quer dizer, olha, eu vejo, quer dizer, ainda é cedo, nós estamos 11 meses de eleição, eu acho que a cada dia que passa é mais difícil impedirem o Lula de ser candidato, eu acho que o Lula é o grande candidato da conciliação, o Lula é, pela sua tradição, pela sua experiência histórica, desde líder sindical e pelo amadurecimento que mostrou ao longo do seu mandato, o Lula é... O nome, veja bem, não estou falando PT, estou falando Lula. Claro, certo? Tá claro. Ele é um, como sabe ouvir, ele é um nome capaz de nos dar um rumo de sair desse atoleiro. O Ciro Gomes tem uma visão nacional. Tem uma visão nacional também consistente, é um nome de primeira linha. É claro que esses nomes que tem saído aí, mostra um certo desespero conservador,
Porque os quadros políticos, eles não estão com quadros políticos. Então está claro que políticos. O senhor coloca, quer dizer, as duas principais opções hoje seriam. Não, você vai ter... Gerê, Lula e Ciro. Olha, o Alckmin, que é governador de São Paulo, é um político que tem folha de serviços prestados, é consistente. Não é um aventureiro. Eu posso não concordar com ele, mas ele não tem... Diga aí, o que, que ele não tem? Não tem a visão de destruição da engenharia brasileira. Não posso dizer... Explica isso. Não tem, porque as obras dele, tudo que ele faz em São Paulo... Mas eu não ando aqui, mas eu não sou em lugar. Mas você não tem dinheiro, é por outra razão. Por quê? Se não, tivesse... mas tem Rodoanel, tem muita não coisa. Tem, não São tem. Paulo, quer dizer, eu não vejo... Olha, eu não... Diga aí. Demonizar... Não, eu acho que não nos ajuda. Trabalhar com inverdade, para ser assim, sim, não vale a pena. É, a verdade é que é importante. Agora, se ele não tem, por quê? Ele tem uma visão que é mais próxima de uma visão neoliberal? Tem. Mas tem compromissos também com setores da indústria. Ele é o governador de São Paulo, lógico, não. Mas ele não pode. Ele não pode ter uma visão. A indústria está se desindustrializando. Ele não pode, mas isso não depende dele. Oh, e ao também, mesmo né? tempo que depende do governo, essa coisa é mais complexa. Uhum. Eu duvido que o Alckmin, candidato a presidente da República, adote uma postura de desmonte do Estado brasileiro. Como a gente está vivendo hoje. Não vejo. Como o senhor falou. E essa, porque essa esse desmonte tá. É um desmonte anárquico. Claro. Agora, isso o senhor chama a atenção. Ele falou uma frase muito importante que eu quero que ela seja. Vamos dizer assim, quer dizer, aprofundada. Quando o senhor fala o seguinte, quer dizer, que o Lula é o candidato, é o nome da conciliação. Isso é importante por quê? Quer dizer, porque você tem um esforço gigantesco de boa parte da direita, da centro-direita brasileira, de ir com todas as forças contra o Lula, como ia contra o Juscelino, não pode ser candidato, não pode tomar posse, tomar posse tem que ser derrubado, aquela coisa toda, né? E a gente tem defendido uma tese, quer dizer, de que, olha, muito melhor do que sair tentando fabricar um candidato de laboratório era tentar se reconciliar com o Lula. Eu não consigo entender, pelo menos da minha parte, quer dizer, por que que houve essa ruptura da chamada burguesia nacional com o Lula. Se a gente olha o período Lula de alto desenvolvimento, você pode falar de todos os erros, de exageros, disso, de euforia, como o senhor mesmo falou na Sete Brasil. Quer dizer, então é o seguinte, o senhor acha que a elite brasileira deve se reconciliar uma vez que o Lula é o candidato da conciliação? Olha, eu não tenho dúvida que o Lula tem dois caminhos. Ele tem que. Ou o caminho dele é de repactuar com o capital produtivo, e eu acho que é essa a cabeça dele, é de buscar um arco de alianças que envolva o capital produtivo, que não é esses pessoas que estão. Não é quem está mandando. E com os setores do agronegócio, que a Cátia Abreu é isso. Tá. Entendeu? Ou ele é o candidato do confronto. E não é, o que interessa ao país não é o confronto, o que interessa ao país é uma repactuação olhando para frente. Não é a carta aos brasileiros de 2002, não. É a saída desse atoleiro, porque é um atoleiro profundo. E que passa olha, pela são 80, claro. Que passa eminentemente claro, olha, são 50 mil engenheiros desempregados. É zero de investimento público, zero. Sabe o que é zero? Zero de investimento público. E aí está o Moreira Franco lançando um programa avançar. É desmonte. Agora você está falando de desmonte anárquico. Eu gostaria que você explicasse isso, porque há desmontes que não são anárquicos. Claro. Por que esse foi? Explica um pouco. É a ladeada. Você tomando? É porque, veja bem, nós já tivemos experiência brasileira. Eu pego o exemplo de 64. 64 tinha um Estado Maior. Você tinha um núcleo pensante que queria realinhar o Brasil ao interesse norte-americano. Tinha uma proposta definida, que felizmente não deu certo, mas era uma proposta de nos alinhar no eixo americano sendo subalterno. O Costa e Silva rompe com isso. E daí para diante... Continuando. Até Geisel, tudo isso. Não, todos. Geisel é o mais acentuado. Mas olha aqui, quem fez o mais de 200 milhas foi o Médici. Sem o mais de 200 milhas não tinha pré-sal. Claro. Entendeu? Eu só vou olhar para. Quem fez a maior distribuição de renda da história brasileira foi o Médici. Meio salário mínimo para cada trabalhador rural, independentemente de tempo de contribuição.
Foi. Ao mesmo tempo que era sanguinário, que era isso, ele fez. Deixa eu fazer um comentário aqui, que o senhor está causando grande polêmica, muita gente curtindo e muita gente falando, não, veja bem, ele é tucano, ele é algo, ele é pró-militar. Eu tenho a impressão, e eu vou falar... Mas é bom discutir, por isso que é bom, né? Por isso que é bom. Eu vou dar a minha opinião, eu acho que o senhor está sendo absolutamente imparcial e em defesa do interesse do senhor, do setor que o senhor representa, que é a engenharia. Eu não sou imparcial, não, eu tenho o lado. Não, não, eu só tenho o lado da engenharia, pelo que eu estou entendendo. Não, eu tenho o lado do Brasil. O lado do Brasil, mas eu estou vendo o senhor assim, quer dizer, com o lado político, ah, sou petista, sou tucano, sou isso, sou aquilo. Quer dizer, porque as pessoas às vezes fazem essa confusão. Eu queria só colocar, quer dizer, quando a gente perguntou de quem representaria essa visão nacional, o senhor falou em primeiro lugar no Lula, depois o senhor falou no Ciro, e depois o senhor falou que o Alckmin não representa esse projeto destrutivo que está no poder hoje. Então, eu não vejo, assim, quer dizer, motivos para algumas pessoas falarem, ah, não, veja bem, é tucano, vou sair, apaga, para a entrevista, porque a gente provoca esse tipo de reação. É aqui. Então, eu só queria fazer esse esclarecimento. E eu também concordo, eu também não acho que o Alckmin seja um destruidor da engenharia brasileira. Isso não faz sentido. Compara o Alckmin com o Bolsonaro. Não! Não. Vocês já viram o Bolsonaro falar de soberania nacional? Pelo contrário, ele bateu continência para a bandeira americana. Mas, só para entender um pouco o que você está falando. Já viram? Não vi. Eu tô o tal do general Mourão falou de soberania nacional? Pelo contrário, não. Ridicularizou conceitos que levariam à soberania nacional. Então, isso é o Mourão. Claro. Então é isso. O que nos interessa é buscar onde estiverem pessoas, grupos, partidos que se comprometam com a democracia, com a soberania e com o desenvolvimento. Agora, já que o senhor está falando disso... Só uma coisa, como fala, o senhor... Fala, que eu quero entender uma coisa aí. Qual a diferença que o senhor vê, se é que o senhor vê, não sei, tá, eu estou assim, entre Alckmin, que é uma corrente do PSDB, e Fernando Henrique? É a mesma coisa, não é a mesma coisa? Eles são muito complicados. Eu não sou especialista. Em tucanos paulistas, tudo bem. Não, eles são muito complicados. Eles têm uma visão pró-mercado, que é uma visão profundamente danosa ao nosso interesse. Ambos. Tá. Ambos não, aí todos. Tá, ok. Todos. Eu não vi... Tô entendendo. Eu vi o Mário Covas em 88... fundando o PSDB com uma alternativa à esquerda do Centrão. Esse era o Mário Covas que eu respeitava. E eu vi o Mário Covas, governador de São Paulo, se calar diante do desmonte do setor estatal da nossa economia. Inclusive com o Banespa, né? Entregando. Eu vi o Mário Covas, acabrunhado ou não, entendi, se calar diante do desmonte do setor estatal da nossa economia. E eu acho que o PSDB se perdeu nesse processo e se confundiu com essa direita pastosa. Agora, eu quero dizer, porque o senhor tem uma agora, visão, eu quero entender. A questão é necessário também ter critério. Eu não posso colocar o Alckmin no mesmo saco do Temer. Claro. Ou que o Dória, por exemplo. O do Dória. Não, não posso. Não, eu quero entender, entendeu, o que você está falando. Eu tenho um compromisso com o Estado, um compromisso institucional que tem que ser valorizado, porque senão você joga tudo fora. Agora, eu te pergunto o seguinte, quer dizer, vamos passar para um outro tema, quer dizer, quando o senhor fala de desmonte anárquico, como é que o senhor vê a privatização da Eletrobras? Esse processo que está sendo colocado aí de uma maneira meio incipiente, ninguém sabe direito de que maneira será. Eu acho que não passa, é uma loucura. Na verdade, o Clube de Engenharia tem uma posição consistida em relação ao setor elétrico, que, conforme eu disse aqui, vem sendo desmantelado desde o governo Fernando Henrique, e as duas reformas, Lula e Dilma, só fizeram piorar o que já estava ruim, porque, na verdade, se nós temos energia elétrica no Brasil hoje, é porque a Eletrobras criou um parque hidrelétrico consistente em 30 anos. Estamos falando de Itaipu, Chesf, enfim. Tudo. Tucuruí, enfim. É o parque que nós construímos em 30 anos. Com as tarifas mais baixas do planeta, porque o nosso sistema hidrelétrico é singular.
Nós temos regimes hidrológicos diferentes no norte e no sul, de tal sorte que quando chove no norte, está seco no sul, eu jogo energia de lá para cá e daqui para lá. É uma situação singular, o que faz com que a nossa energia seja intrinsecamente barata. E essa energia hoje é uma das mais caras do mundo, graças à reforma iniciada no governo Fernando Henrique, que transformou energia em mercadoria. Por isso, todos esses interesses são interesses financeiros. São fundos de pensão e grupos financeiros que realizar querem tomar conta da energia como mercadoria. Energia, por definição, se nós quisermos... Ela é um insumo para você fazer mercadoria. Ela tem que ser barata para eu poder... E ela virou um negócio em si. Então, a nossa posição é radicalmente contrária à privatização da Eletrobras. E nós achamos que concessões na área de energia elétrica têm que ser revistas para que as tarifas sejam cobradas pelo custo, como já foram e como são em todo lugar. E como podem fazer, pode ser, e funciona assim. Garanto a remuneração do capital. Garante a remuneração do capital. Custo mais, mais lucro, mais depreciação, e você tem a tarifa. A Light funcionava assim. E no mundo inteiro é assim. Agora, se virar mercado, tem instantes que o industrial prefere vender energia a produzir. A produzir, claro, exatamente. Mas... Porque passou a ser... E vai faltar se não der lucro, e o problema de quem ainda vai faltar. Sim, mas aí... Claro, já estou falando. Exatamente. Agora, Pedro, quer dizer, assim, a gente está nesse momento, vamos dizer assim, de maior depressão do setor em todos os tempos, né? 80 mil desempregados, 400 mil ao todo nas construtoras, um desmonte geral da Petrobras, da Eletrobras, de todos os instrumentos, o próprio BNDES, imagino que vocês tenham se posicionado também contra o fim do BNDES. É evidente, no momento que você não tem indústria se não tiver juro subsidiado. Não tem, e o BNDES tem 60 anos numa política exitosa. Olha, passou por Fernando Henrique, passou por todos os governos, até por Collor. Eu queria chegar, por exemplo... Com uma estrutura profissionalizada, uma estrutura competente. O Fernando Henrique falava em enterrar a era Vargas, quer dizer, pelo seu retrospecto histórico, quer dizer, Vargas foi quem iniciou esse processo de fazer o Brasil olhar para dentro. O Temer, sem voto, está conseguindo fazer o que nem muito o mais, muito mais, porque é mais corajoso. Pois é. E na sua opinião, vamos sair desse pesadelo? Vamos ver aqui. Veja bem. O grande erro estratégico do Fernando Henrique e dessa visão do PSDB é da inserção do Brasil no mundo. É uma inserção subalterna. É uma inserção que não condiz com o peso da nossa economia. Tamanho, território, tudo, recursos naturais. Não tem como. Ele acreditou que a história tinha acabado. Que o capitalismo americano venceu, o mundo é unipolar e nós temos que estar bem. E ele passou a competir com o Menem. Exatamente, quer dizer, quem entrega mais? Aí o senhor falou num ponto importante do mundo hoje multipolar, e você tinha os BRICS, você tinha o Brasil emergindo como potência, sendo retratado como potência internacionalmente. E o senhor também, ao falar da história, o senhor falava o seguinte, quer dizer, bom, de repente derruba-se o Vargas, mas... O golpe dá errado, porque depois aprofunda-se a política de Vargas. Juscelino, quer dizer, não sei o que, é caçado pelos militares, os militares aprofundam o desenvolvimento. Agora, Dilma é derrubada, vem o Temer com esse desmonte. O senhor acha que a gente está vivendo um retrocesso temporário ou isso vai ser profundo? Porque, por exemplo, em vários momentos da história do Brasil, você teve processos de construção que foram interrompidos, mas depois voltaram até com mais força. O senhor acha que o Brasil vai resgatar um projeto nacional? Ah, com certeza. Eu não tenho a menor dúvida. Porque eu acredito no nosso povo. Explica isso. Eu acredito... Porque nessa hora é bom alguém falar isso. Eu acredito no nosso povo. Eu acredito nos nossos empresários. É? Eu acredito na força da nossa economia.
Esse país é muito complexo. Por exemplo, eu entro em discussões às vezes, o Brasil está se desindustrializando. Está não. A base industrial está aí. O que aconteceu foi que a cadeia produtiva foi rompida e o industrial passa a importar aquilo que ele estava produzindo, mas o produto final ainda é feito por ele. Então, isso se reverte com uma política cambial correta. É diferente de perder a indústria. Da indústria sair... Foi embora, fechou. O que aconteceu com os americanos, perderam para a China. Pasta de dente saiu do tubo e não volta. Aqui você tem base industrial. E aqui, é um paradoxo, mas é interessante, o agronegócio, como é ponta, demanda muita indústria. E isso demanda indústria e leva a indústria lá para o interior. Você tem áreas no Brasil que há 10 anos não existiam do ponto de vista econômico. Matopiba, por exemplo, pouca gente sabe. E que não é mais agro, é agroindústria. É agroindústria. Não, é tecnologia de ponta. Mecânica fina, nanotecnologia. E isso vem toda uma cadeia atrás, vem a manutenção, vem técnica. É mão de obra no interior. Esse país ainda é um país em construção. Como é um país em construção. Quando eu falei, nós temos 220 mil quilômetros de rodovia pavimentada. Pô, se os americanos têm 3 milhões, olha o que, que tem aí de rodovia para fazer. Nós estamos sem política habitacional consistente desde que acabou o BNH, que já não era consistente. Que já não era consistente, mas você tem hoje um país urbanizado e com milhões de pessoas morando em más condições, que demandam habitação, que demandam saneamento, que demandam mobilidade, que demandam serviços que geram muita demanda de mão de obra de baixa qualificação. O nosso desenvolvimento tem que ser um desenvolvimento que é trabalhe. Também, né? Você trabalhe com uma ponta, tipo Petrobras, como âncora do desenvolvimento industrial sofisticado, e com atividades que gerem muito emprego. Como? Mudando para o campo, agronegócio e agricultura familiar. Tem que ter os dois. Tem que ter os dois, porque a agricultura familiar fez com que a migração campo-cidade passasse cidades avessas. É cidade-campo que o cara consegue hoje utilizar o seu terreno para produção, enfim. Agora, o senhor fala que o Brasil vai sair desse buraco, né? Eu queria te fazer uma pergunta final, porque a gente já está avançando no nosso horário, e a gente está em época de vestibular, a garotada prestando vestibular. O senhor acha que hoje, quer dizer, a garotada deveria prestar curso de engenharia com 50 mil engenheiros desempregados, engenheiro virando motorista de Uber, em muitos casos? Eu tenho dito sempre a estudantes, acreditem no Brasil. Acreditem no Brasil. Porque não há mal que sempre dure, nem bem que nunca acabe. Nós temos eleição ano que vem, a gente acerta a conta com esses caras. Você acha que nessa eleição já vai dar para acertar a conta? Ah, acerta, porque eu não tenho dúvida que os candidatos à presidência que olham para o Brasil vão ter propostas que nos façam sair desse atoleiro. E vou dizer mais uma coisa, se não tivermos uma proposta de desenvolvimento que signifique geração de empregos, nós vamos para uma convulsão social. O exemplo da Nigéria... Volta aí. Muito bom. Queria agradecer a todos vocês que nos acompanharam. Entrevista polêmica de um homem que defende a engenharia brasileira há muitos anos, né? Pode ter gerado algumas incompreensões no campo político. Faz parte. Fala de militares... Como sempre. As ideias novas não são compreendidas na cara, né? Tenham ideias diferentes. Agradeço muito ao Paulo. Vamos ter um debate daqui a pouquinho. O Sonico, o Estopa está aqui também, a gente vai voltar a falar dentro de alguns instantes. Muito obrigado a todos vocês e até daqui a pouco.